Dois objetos não podem ocupar o mesmo espaço. Não ao mesmo tempo. A curva está chegando. Talvez você tenha uma crise de identidade. Sou um esportista? Ou um competidor? Se você entra em um dos meus carros, entra para vencer. Está lento. Enzo, você está falindo. Como? Você gasta mais do que ganha. O que eu faço? Vença a milha milha, Enzo. Ou você vai à falência. Isso é uma arma na nossa cabeça. Tem que me passar o controle das suas ações. Preciso ter todas as cartas na mão. A metade delas está na minha mão. Somos todos pilotos. É uma paixão mortal. Nosso terrível prazer. Não sabia quando ia voltar. Eu não consigo ficar longe. Se a Itália quer um bom expiatório, eu estou aqui! Você tinha que salvá-lo! Me prometeu que ele não ia morrer! Eu sou um pai que se iludiu! Dois objetos não podem ocupar o mesmo espaço. Não ao mesmo tempo. Enzo. Vai lá e acaba com eles.